Mixagens DJ Alberto.
bonde considerado chegou, 50º PV tá dominado. Invade o castelão, deixa os urubu no chão. Eu sou da Zona Oeste, os capiteiros do leão. Do Flamirim, o bonde considerado chegou, 50º PV tá dominado. Invade o castelão, deixa os urubu no chão. Eu sou da Zona Oeste, os capiteiros do leão. Game.
Mixagens DJ Alberto.